11, mas em março vou fazer 12. Acho que sim. Se o Palmeiras jogar como jogou ano passado, vamos ser favoritos. O melhor lateral que está no Palmeiras, na minha opinião, é o Matias Vinha. Pra mim, o Gabriel Menino tem que jogar no meio-campo. Forte abraço. Rony. Brincadeira. O Lucas Lesma. Talvez. O Ian é um bom reserva. O Diego Costa. Acho que sim. Um lateral direito. Pra mim, o elenco todo. Somos favoritos. Valeu, tamo junto. I need to hear you need me like I need you.